A verdadeira história de Deus e Diabo. Fucking poutine, fucking roll. Pois Deusa e Diabo formavam um casal lindo. Ela era sempre alegre e ele sempre sorrindo. Casados havia muito tempo em bodas eternas, tinha Deusa sempre o diabo entre as pernas. E Diabo fodia com Deusa na grama e no ar, enquanto ela cozinhava sua doce sopa estelar. E entre uma e outra deliciosa criação culinária, Diabo a fodia, chamando-lhe cadela ordinária. Deusa sorria, bordando enorme tecido com peixes, e dizia: Diabo amado, peço que nunca me deixes. Mas ele sorria, continuando as suas lides de marido, e Deusa não entendia que o sorriso tinha-lhe ferido. Um dia, depois de eras de uma gestação anormal, surgiram seus rebentos nascidos de parto normal. E uma era chamada de Eva, e outro era de Adão, mas um deles era o pecado, e a outra era o perdão. E cresceram brincando no jardim as crianças felizes, pois eram do bem e do mal apenas 2 aprendizes. E enquanto a mãe na cozinha criava doces universos, o pai atrás dela lhe fodia a bunda em atos perversos. Era uma família feliz aquela, mãe Deusa, a filha Eva, Adão o filho e Diabo o pai, uma bela família primeva. Sua casa no jardim, um pueril e bonito paraíso, e tinha nela toda a paz e toda a guerra que era preciso. E como ali o tempo tinha um jeito estranho de correr, como se fosse uma doce calda de pudim a escorrer, ninguém tinha uma idade e ninguém fazia aniversário, portanto não era o tempo o inimigo, nem o adversário. Mas o tempo avança e Eva agora tinha belos peitos, e tanto Adão quanto o Diabo perceberam seus trejeitos. E nem bem Eva se tornara mulher, virou a concubina, agora era fêmea e no jardim deixou de ser menina. Até que um dia, caminhando em seu jardim faceira, Deusa ouviu gemidos vindo de uma doce macieira. E uma serpente que criou voz, não se sabe os motivos, contou-lhe que filhos e o marido faziam atos nocivos. Deusa guardou seu avental sujo de doce de planetas e apanhou uma lança, uma espada e 2 canetas. E aos gritos de pecadores, sumam da minha cozinha, viu-se de uma hora para outra ali no paraíso, sozinha. Adão ainda chorou e implorou perdão de mãos postas, e Eva, atordoada de assombro, apenas virou de costas. Enquanto o diabo soltou uma gargalhada e aos ventos gritou que seria ela, Deusa, apenas rainha dos conventos. E Deusa, furiosa, os amaldiçoou com o tempo restante, sem saber que o eterno é aquilo o que a gente sente. E se agora não tinham mais seus filhos a imortalidade, tinham perante si todos os motivos para a eternidade. Enlouquecida, Deus abandonou as panelas mágicas, deixou de criar doces de mundos e compotas trágicas. Doces queimaram no fundo e amargo ficou o pudim, e nunca mais Deusa foi vista andando nua no jardim. E então Adão e Eva saíram pelo mundo, antes apenas um doce feito com carinho pela mãe e sem as penas. Transaram feito loucos até nascerem o par de rebentos, Caim e Abel, 2 moleques danados, tolos e rebelentos. E até porque era costume naquela antiga família bonita, Caim e Abel comeram Eva, pois a prole era de ser maldita. E Caim matou ao outro por ciúmes dos desejos maternos, sendo que Adão se tornou o primeiro dos cornos paternos.
Mas onde andaria diabo, o pai de todos aqueles infelizes? Um dia lembrou Adão, pensando em todos os seus deslizes, e foi encontrá-lo, agora à frente de uma enorme legião, formada pelas putas e os anjos doces achados na região. E todos fodiam a todos, fumavam ervas e faziam sua arte, amavam a noite, fodiam de dia, e todos faziam sua parte. A música era barulhenta e a tribo ainda escrevia poesia, e ali não havia doces de galáxias, lendas nem hipocrisia. E como ninguém lembrava de Deusa, Eva buscou por ela. Afinal, era sua mãe e Eva queria apenas o que era dela. Então buscou por todas as montanhas e por todo o mundo, achando-a apenas num hotel sujo, fedorento e vagabundo. Mas a revolta tomara conta de Deusa, aos machos o ódio, e Eva então percebeu aquilo que nunca antes lhe fora óbvio, que a mãe, que antes lhe parecera apenas uma doceira, agora tinha apenas feridas sujas e na virilha uma coceira. Nas suas mãos havia um caralho, tinha escroto e tinha pelos. E por mais que Eva rogasse em súplicas, em lamúrias e apelos, Deus lançou-lhe um olhar furioso de rancor e de maldição, dizendo que não era mais a deusa, mas o Deus da perdição. E agora, deusa autoproclamada e aclamada como Deus, disse que teria um filho, conhecido como o Rei dos Judeus. Seria gerado à revelia pela esposa de um tolo carpinteiro e desde o nascimento causaria confusão no mundo inteiro. E riu Deus da ingenuidade dos seres, dos descendentes tolos, gargalhou da forma como se sentiam doces com seus bolos, e ainda sorriu perverso ao saber que seria o antigo amado que levaria a culpa de toda a loucura que ele tinha tramado. Tempos passaram e a morte do filho aumentara sua ira, e sem saber que morre primeiro aquele que por último atira, criou também a legião de sandálias e escudos armados, e seus perseguidores foram em nobres reis transformados. Mas, como é apenas o tempo, o perdão e o pecado, Deus e diabo se uniram pelos galhos que tinham secado. E agora que a humanidade desconhece a tal liberdade, não sabe que Deus e diabo são apenas na realidade. Barata etiqueta, verdadeira história de Deus e diabo. 12/6/2013. Este e outros poemas publicados na antologia Memórias Arrependidas de um Poeta Sem Pudor. Link na descrição.